De alguma forma, cristianismo grosso modo passou por uma certa relativização cultural, ou seja, grande parte da, das pessoas não vive segundo uma pauta religiosa cotidiana. É isso que eu quero dizer. Ah, a gente teve a experiência do iluminismo no Ocidente, que de certa forma compete com o cristianismo como formador, iluminismo no sentido grande da palavra, né? Crença na ciência, seja ciências humanas ou ciências duras. Portanto, a maior parte de nós, pessoas razoavelmente que se interessam pelo debate público, está disposta a aceitar uma ideia banal como: de repente eu tenho o meu Deus, você tem o seu. Apesar de que teologicamente a frase é um absurdo. Se existe Deus, é um só. Não pode ser o meu e o seu. Isso é time de futebol. Mas a gente está tá educado a ponto de saber, não vamos brigar por causa disso. Né? Já se matou tanto, que saco ficar brigando. Se acreditar em Jesus, eu quero acreditar no outro. A gente, tudo bem, a gente se encontra. Na realidade, o que a gente tem que concordar é sobre o preço dos produtos. No Ocidente, é isso que é necessário se concordar. Cada um acredita numa coisa e todo mundo se encontra na praça de alimentação do shopping de forma civilizada. Né? Na realidade, o que rege o mundo ocidental, basicamente, é a lógica de troca, mercadoria, negócio. Isso é uma pessoa civilizada. E aí, quando você lida ou convive com alguém que tem uma concepção religiosa diferente, ou, ou seja, tem uma concepção religiosa, melhor dizendo, né, e que acha que aquela crença dela é absolutamente verdadeira, isso daí, não pense que isso é uma coisa abstrata, hein? Não tem nada de abstrato, religião. Religião é concreto. Quando você vive dentro do sistema religioso, é concreto. Ele diz para você como você deve comer, o que você tem que comer, as horas que você tem que orar, é, para quem você ora. Papéis masculinos e femininos é uma coisa que toda religião tem mania de organizar. Agora imagine então que você tem que conviver com um outro desse. E esse outro, sei lá, acredita em X. Agora imagine que a sua filha começa a namorar o filho do cara. Você é uma pessoa tranquila, você acredita que o outro é legal, que dá para conviver bem, você não quer brigar com ninguém. Se ele quer acreditar. No Deus dele lá, ele pode acreditar. Você vai até na casa, come as comidas que eles fazem, é super simpático, tolerante. Agora imagina que eles resolvem casar. Aí começa a discussão. Casar onde? Eu não faço questão de igreja, sinagoga, para mim, se também se não casar não precisa, se juntar já está bom, contanto que não bata na minha filha, já estou feliz. Quer dizer, já é uma coisa assim, a gente não está aqui para brigar por causa disso. Mas aí não, tem que casar naquele templo lá, daquele jeito, e aí a, a tua filha não pode fazer tal coisa, porque senão está errado com tal coisa e tem que se agir de tal forma. Aí imagina a situação...